informação também para os mais novos. Vamos ter aqui também Slide radical. Ora, então, venham daí para fazer um slide radical aqui também na base. Não fiquem preocupados, porque quando vierem para cá vão ter aqui essa vaguinha de lá, porque eu sei que uma questão da atenção e etc. Let's do our battle.